This is Lúbia. She's 18 years old and has grown up in favelas in the state of Minas Gerais in Brazil. Lúbia is a proud Brazilian and she says that she loves her country. When I ask Lúbia what she would like to see change in the country that she loves, she shares another side. Menos violência, menos tráfico, menos pobreza, muito, muito menos aqui. É país muito bonito, mas é muito pobre, muita violência, muitas drogas, e eu não queria que tivesse isso. Knowing that Lúbia is coming from a poor background, I ask her what life is like in a favela. Tem que chegar em casa num certo horário, sair num certo horário e ficar trancado porque podem dar tiroteios a qualquer momento. Eu tenho medo, todo mundo tem medo. Porque quando tem uma briga do outro lado, eles correm e pá, pá, aqui, a bala perdida e acertam e eu não gosto. Já mataram aqui em frente da minha casa e eu não acho isso legal. Muitos jovens da minha idade hoje já estão neste mundo. Meninos de 12, 13 anos já estão matando, já estão roubando, já estão no mundo das drogas por influência da própria família. Aqui é minha comunidade, de famílias pobres e para ganhar dinheiro mexem com isso. Com drogas para ganhar dinheiro fácil e os filhos desde criança aprende e segue isso. I was graciously invited by Lubia's mom to come share a meal. I asked Lúbia about the man in her house I knew wasn't her father. She explained that he's the father of her youngest sister and had recently reappeared in their lives and is helping out. Nós somos de pais diferentes. Meu pai me abandonou quando era pequena e eu não conheço ele. A família do meu pai mora bem aqui perto e eles falam que ele tá no mundo das drogas e outras coisas e ele já veio aqui e nunca teve vontade de me conhecer. Acho que ele não gosta de mim. I ask a bit more about Lúbia's life. And she shares she didn't only live in a favela of the small city of Aimorés, but also in Minas Gerais' capital, Belo Horizonte, when she was younger, and her mom hoped for a better life through marriage for her and the girls. But there too, they found themselves in a dire situation. Eu tinha padrasto que ele já morreu de câncer porque ele bebia muito, e eu tinha uns 7 anos, um pouquinho para mais, e minhas irmãs eram pequenas, e ele não gostava da gente, batia na minha mãe, dava soco na minha mãe, saía sangue, e era muito ruim. A ex-mulher dele morava lá e ele pegava o dinheiro e gastava com a ex-mulher dele, não gastava com a gente nem em casa, e a gente passou necessidade lá e foi muito complicado, porque a gente é pequena e a gente não gosta de ver a nossa mãe apanhar e não poder fazer nada. Eu não gosto. Por isso eu não gosto de lá, por isso eu quero ir embora. De expressão sentimental. Eu não tinha isso e eu consegui encontrar isso na dança. Liberdade de expressão, liberdade de sentimentos através da dança. Yeah.
eagerness to learn and great work ethic, Lúbia has grown so much. She positively influences the ones around her and feels a deep need to help others thrive. I was creating a duet with a special solo for the female dancer. I held an audition for the girls who expressed interest. It was an exercise in going for what you want. We held a group talk about who we'd select, and the others agreed. Lúbia remembers the choreography well, but more so, knows how to reach one's heart with her performance. Porque eu me sinto bem, eu gosto de dançar, eu acredito que a dança é uma liberdade de expressão muito grande e muito bonita, porque você mostra através da dança os seus sentimentos, as coisas que você está sentindo, que às vezes você não fala, você apenas mostra na dança, e eu me sinto bem, e me faz bem, fico mais leve, mais relaxada, e gosto da professora de dança e gosto dos alunos aqui que também participam, gosto de estar aqui. A dança é muito importante e especial para mim e na vida de muitos, com certeza. Porque eu canto o tempo todo e danço também muito tempo todo em casa. Não deixo a tristeza tomar conta de mim, porque a dança assume muito bem o lugar dela. Então mudou muito a minha vida e eu trago essa alegria para minha família também.